O Homem Invisível consegue ser um dos filmes mais perturbadores que eu já assisti na minha vida. Afinal de contas, durante todo o filme, a câmera subjetiva deixa para o nosso subconsciente decidir se há ou não alguém observando a vítima. Isso causa um desconforto descomunal durante todo o filme, porque explora o medo das nossas próprias incertezas. Olá, meus amigos, meu nome é Arthur Viana e hoje eu tô trazendo para vocês o Homem Invisível. Porque definitivamente, se você nunca viu esse filme, você vai pirar. Você precisa assistir, tá? Você vai sair daqui e vai querer assistir ele inteiro. Mas se você já viu, agora é hora de olharmos mais profundamente todas as metáforas e cenas bizarramente perturbadoras que esse filme consegue proporcionar pra gente. E assim, na minha opinião, nunca um relacionamento abusivo foi tão bem trabalhado metaforicamente no cinema como nesse filme. É de tirar o fôlego. Além do que, é claro, vamos dar uma olhadinha nos bastidores das cenas mais icônicas desse remake. Porque sim, gente, existem várias versões do filme O Homem Invisível. E essa é completamente diferente de todas as anteriores. Então se ajeita aí, que a sessão hoje é maravilhosa. Assiste comigo O Homem Invisível. Uma coisa interessante é que o diretor disse que ele teve que reimaginar demais como ele poderia trazer de volta o Homem Invisível. Por quê? Já existem muitas versões desse personagem, como eu disse. Ele nasceu de um livro, foi pro cinema, se eu não me engano, lá nos anos 30 foi a primeira versão dele, que é uma versão bem famosa, que é um cara todo enfaixado, assim, com óculos e um chapéu. Com o passar dos anos, tivemos várias outras adaptações. E dessa vez, ele pensou que tinha que ser algo diferente. Então, ele zerou tudo que ele conhecia do Homem Invisível e começou a pensar de uma maneira completamente livre. E aí veio a ideia de um relacionamento abusivo, quando o abusador é um ser invisível na vida da vítima. Aí, para poder desenvolver melhor, ele foi até centros de aconselhamento, conversou com vítimas de abuso, de violência doméstica, de relacionamento abusivo, conversou com terapeutas, e aí ele falou que a cada conversa que ele tinha, a coisa ia tomando forma, ia ficando mais clara na mente dele, assim, tipo, ele entendeu que o filme tinha que ser uma metáfora para isso, que mexe tanto com a cabeça da vítima, que chega a ponto de deixar ela no estado onde ela não sabe se a pessoa está ou não ali naquele momento. Está ou não observando. Está ou não fazendo as coisas. E é fantástico, assim. A ideia metafórica para esse filme é incrível. Vou desenvolver melhor enquanto a gente vai compreendendo que filme que é esse. Bora lá. E o filme começa com Cecília, nossa protagonista, acordando em um quarto maravilhoso, com uma vista pro mar, sabe? Assim, a gente percebe que o lance aí é bem luxuoso mesmo, né? Que provavelmente o rapaz com que ela namora, com que ela tem esse relacionamento, tem bastante dinheiro. Ela tira com muito cuidado o braço dele de cima dela e a gente percebe que trata-se de uma fuga, que ela tá tentando fugir desse cara. Ela deu o diazepam pra ele, aí ela testa, ela chama o nome dele pra ver se ele vai acordar ou não, ele não acorda. E logo nesses primeiros segundos, o filme, a direção do filme, ele consegue deixar a gente com uma tensão tão grande, a gente fica em silêncio dentro da gente, a gente respira abaixo. A atriz, a Elizabeth Moss, ela é muito boa. Ela consegue fazer com que a gente entre nesse clima que eu tô conversando com vocês aqui agora. A gente fica tipo, a gente percebe o perigo que é esse cara acordar. A gente percebe que se ele acordar, ela tá perdida, ela tá ferrada, sabe? Ela se troca, ela desce, tem um laboratório imenso. Esse cara, ele é um gênio da ótica. Da ótica, tá? Basicamente é isso que vocês entenderam. É muito complexo o que ele faz, mas ele é um puta conhecedor, assim, um inventor, ele é genial. E aí tem uma hora no laboratório, quando ela tá passando pra poder sair, que ela olha. E aí tem uma estrutura que devia tá segurando alguma coisa, parecia suporte pra alguma coisa que não tem nada. E dá uma ênfase, né? A câmera dá uma ênfase naquilo. E aí, se eu não me engano, chama-se arma de Chekhov. Porque depois isso vai ser utilizado na narrativa, tá? Então a arma de Chekhov é um negócio que é introduzido de maneira meio que superficial no começo, pra depois ter um papel importante no filme. Ela consegue sair, ainda dá tempo dela salvar o cachorro, que parece pedir por socorro pra ela. Ela tira a coleira, que dava choque no cachorro, tá? Então acho que quando ele tentava fugir, ele tomava choque. Ou seja, o cara é um animal, tá? Esse cara de quem ela tá fugindo. Só que o cachorro bate no carro, o carro faz um barulho gigante, aí começa uma tensão terrível. Ela pula o muro, sai correndo. A trilha sonora é
bizarramente angustiante. É uns acordes errados, é um negócio muito ruim. Ela corre, ela chega numa estrada e ela tá esperando pela irmã dela. E cadê a irmã dela? Esses segundos onde a irmã dela não aparece logo na estrada, a gente fica achando que o cara vai surgir do nada. Olha, é uma das melhores sequências de abertura que eu já vi na minha vida, assim, pra um filme de terror, né, pra proposta. Fantástica. A irmã dela aparece, ele surge do nada, quebra o vidro do carro, fala que aonde que ela tá indo, quem que ela pensa que ela é. A irmã dela fica desesperada com aquilo e elas vão embora. Beleza, o cara fica ali no meio da avenida só olhando, tipo, pensa, ok, a fuga deu certo. A gente volta a respirar normal nesse momento. Passam-se 2 semanas e a Cecília tá na casa do melhor amigo dela, o James, que é um policial grandão, né, e tal. É onde ela se sente protegida do Adrian, que é esse ex-namorado dela. E você percebe o estado frágil, né, de fragilidade que ela tá. Ela fica olhando lá pra fora, não como quem tá observando a paisagem, mas como quem tá vendo se não tem ninguém se aproximando, se ele não tá se aproximando. É como se ela estivesse fazendo a segurança da própria casa, sabe? O James pede pra ela ir pegar uma correspondência, ela fala que vai, ele fala, fica tranquila, ele não sabe que você tá aqui, que você mora aqui e tal. E é muito interessante a criação da tensão dessas cenas, porque quando ela sai, tem um barulho, né, de passarinho e tal. Quando ela pisa fora, a gente passa a viver a mente dela, porque tudo para. Um silêncio, fica tudo mudo, assim, ela fica surda. Ela sai pra pegar a carta, tem um cara vindo fazendo Cooper, só que o jeito que ele corre, parece que ele tava correndo atrás dela. Ela fica desesperada, sai correndo e entra de novo. Ou seja, ela tá completamente frágil, né? Essa mulher, ela tá quebrada, tipo, esse relacionamento dela deixou ela completamente, putz, toda ferrada da cabeça. Ela fica pesquisando no computador sobre como as pessoas podem espioná-la, porque como o Adrian, né, esse ex dela é um gênio, ele é genial da computação, da ótica, etc. Ela começa a pintar a câmera do notebook dela, porque pode ser que ele esteja espionando ela pelo notebook, ou encontre ela pelo notebook. Ela fica pirada, né? E uma coisa interessante é o nome que eles deram pra essa protagonista, que é Cecília. Porque esse nome, ele é derivado do termo caecus, que significa cego em latim. É da onde descende o nome Cecília. Então esse nome, ele é associado simbolicamente a alguém que enxerga além do óbvio. É uma pessoa que tem visão além da vida física, sabe? Então, tipo, é a Cecília, nesse caso. Porque durante todo o filme, ela vai enxergar além. Ela consegue ver, mesmo que o cara esteja invisível. Ela sabe que ele tá lá. Tipo, vocês vão ver. Conversa demais a escolha do nome com a personagem. Eu adoro isso. A irmã da Cecília chega na casa do James, ela fica muito brava com a irmã, porque ela fala, você sabe que você não pode vir aqui, porque é um perigo, ele pode descobrir através de você, ele pode estar te seguindo e descobrir onde eu tô e tal. Ela fala, não, calma, fica calma. Não tem mais como ele te atormentar, porque ele morreu. Ela traz a notícia de que ele se suicidou. A Cecília fica em choque. Depois disso, eles sentam pra conversar e ela tenta falar como que era a vida deles, né? E ela não consegue. Não consegue falar. O James ainda pergunta, ele te batia? E aí ela fala, entre outras coisas. Por quê? Não era só violência física, era uma violência mental, era um abuso mental que esse cara fazia com ela. Tipo, ela falava, ele sabia o que eu tava pensando. Eu parava e olhava pra cima e ele falava, por que você tá pensando nisso? E era exatamente o que ela tava pensando. Então, ele convenceu ela de que ela pertencia a ele completamente. Que ela não tinha espaço nem nos próprios pensamentos. Ela não estava segura nem nos próprios pensamentos. Uma loucura. E aí que chega uma carta pra ela, falando pra ela ir na sede de uma empresa, a empresa da família do Adrian, aonde ela descobre que ela herdou 5 milhões de dólares dele, que vão ser pagos durante os próximos anos, 100 mil por mês pra ela. Ela, enfim, fica feliz, ela volta pra casa, e aí ela compra uma escada pro James, porque ele tava com problema com a escada, né, no começo lá da cena a gente vê isso, e fala pra menina, pra Sydney, que é filha do James, que vai pagar a faculdade dela, né, vai depositar 10 mil todo mês pra poder ajudar a pagar a faculdade dela, até ela ter o dinheiro total da faculdade. Maravilhoso! Eles estão na sala dando risada, e aí a gente tem a primeira câmera subjetiva, porque quando eles estão na sala dando risada, a gente tem uma imagem do fim do corredor, como se alguém estivesse observando eles ali na sala. Peguei. Ai, segura ele aí. Peraí. Toma!
E a jogada do diretor é exatamente essa. Durante todo o filme, a gente vai ter muito espaço negativo, que é um espaço onde devia ter alguma coisa, ou devia estar acontecendo alguma coisa, não está acontecendo nada. E a gente vai ter essa câmera subjetiva, aonde nós vamos interpretar se neste momento tem alguém observando, se o Adrian está ali, né, observando a Cecília, invisível de alguma forma, ou não. E essa cena, pra mim, já é perturbadora. Como se alguém estivesse observando eles felizes na sala. Aí segue, e mais à noite, a Cecília tá na sala sozinha, arrumando as roupas e tal. A câmera fica fazendo esse jogo que a gente... Ela olha do nada pra trás, a câmera, e volta pra Cecília. E a gente fica, o cara tá ali atrás. A gente fica o tempo todo observando as coisas pra ver se alguma coisa vai mexer, se um pano vai fazer um negócio, se o tapete, o vidro, alguma coisa vai mexer. Alguma coisa vai dar pra gente a certeza de que ele tá ali. Então, esse desconforto, ele segue a gente o filme todo. Porque a gente também nunca tem certeza. O diretor, ele teve a opção de usar aquele tipo de espectro. Sabe aquele espectro quando tem alguma coisa invisível, mas que o diretor precisa que você saiba que está ali? O diretor teve a opção de usar isso, mas ele decidiu que seria mais assustador não usar nada. Usar o espaço negativo, usar a câmera subjetiva e só deixa o espectador se fuder. Deixa ele ficar doido da mente. Deixa ele entrar na mente dela. Porque nesse momento, ela escuta um barulho esquisito, muito, muito baixinho. E ela olha pra trás. Só que esse barulho já dá um gatilho nela. Por quê? Provavelmente é o barulho que ela ouvia lá na casa do Andy. Então, ela já fica meio assim, só que não tem nada ali. No outro dia, na cozinha, de novo, nós temos essa coisa de usar a câmera, deixar a câmera parada ali enquanto não tem nada acontecendo, pra gente saber que tem coisas acontecendo, só que aí na cozinha a gente vê a faca saindo e o fogo aumentando, tocando fogo lá no negócio que ela tava cozinhando. E à noite tem um momento que mostra um pedaço da casa sem ninguém, a câmera começa a se mexer como se estivesse seguindo alguém e chega até a sala onde a Cecília tá sentada. Cara, isso é genial! Isso é muito bom, isso é muito bom. Porque é o movimento que, se a câmera estivesse filmando um personagem mesmo, seria o movimento que a câmera faria. Só que não tem nada. E aí fica pra gente. Tem alguma coisa ou não tem? Era o homem invisível ou não era? E aí? Cecília tá na sala, ela olha pra porta e ela tem a sensação que ela está sendo observada. Que tem alguém ali. Ela sai, ela se movimenta, aí ela vai lá fora. Quando ela vai lá fora, ela respira e a respiração dela tá marcada, né? Por aquela fumacinha que sai da boca. Só que aí tem uma hora que a fumacinha sai atrás dela. Alguém respirou atrás dela. E aí a gente tem certeza. Sim, ele tá ali. Só que nisso já passou bastante filme. Assim, passou algumas cenas já do filme. E a gente sempre na incerteza. Tal não tá, tal não tá. Agora a gente bateu o martelo. Tá. Tá desde o começo? A gente não sabe. Mas agora ele tá. De noite nós temos outro momento tenso, aonde ela tá dormindo. E aí o cobertor dela é puxado. E isso, se eu não me engano, é uma referência, tá? E tem outros filmes do Homem Invisível, aonde tem essa cena de uma mulher dormindo e o cobertor sendo puxado, sabe? Então é uma referência. E aí são tiradas fotos delas enquanto elas estão dormindo. A Cecília acorda, porque ela percebe que tem alguma coisa no quarto. Quando ela vai pegar o cobertor que ela puxa, tem alguém pisando no cobertor. É uma cena foda. Porque aí a pessoa tá pisando, e aí a pessoa vem pisando mais pra perto dela, até tocar nela. Aí ela fica louca. Chama o James aparece. Ela fala que tinha alguém ali, tem alguém ali, tem alguém ali. O James logo cata que pode ser o Adrian que tá, né? Não o Adrian que tá ali, mas o Adrian que tá mexendo com a cabeça dela. E aí ele fala pra ela, cara, esse cara, ele vai continuar dominando a tua cabeça enquanto você deixar. Você tem que superar isso, fala pra ela. Você tem que superar, ele morreu, acabou. E aí é um desespero, porque nesse ponto a gente sabe que ele tá ali. Mas como que ela prova? Não tem como provar. Não tem como. Tipo, ela teria que se agarrar no ar. Teria que conseguir segurar ele e se agarrar no ar pra ver que ela ia parar flutuando no ar, sabe? Mas tipo, tá, mas aí cadê? Ele fica imóvel, ele fica... E já era, não dá pra saber cadê ele. No dia seguinte, como até então ela tava achando que ele tava morto, então ela procurou uma entrevista de emprego, que eu também não entendi por quê, tá? Tipo, se ela vai receber 100 mil por mês, pra que você quer ir arrumar um emprego? Não que, né, é bom a gente fazer algo, mas tipo, nesse momento, meu, tira umas férias, um ano sabático pra você, vai pro instinto dos infernos. Viaja, vai, sei lá, sabe? Vai espairecer. Aí quando voltar, aí você decide se você quer um emprego ou quer abrir uma empresa logo de uma vez, sabe? Tipo, sei lá. Mas enfim, ela vai fazer essa entrevista. Quando ela chega, ela abre a pasta dela e cadê? Cadê os esquetes dela? Cadê os desenhos
dela, porque ela é arquiteta. Não tá lá. Na hora, ela começa a passar mal. Ela fala, pera, tá acontecendo alguma coisa. Ela fica de pé, desmaia e vai pro hospital. No hospital, a enfermeira fala com ela, fala, olha, vai pra casa, a gente fez uns exames de sangue, vamos descobrir o que é que aconteceu com você. E tem até um easter eggzinho nesse hospital, uma referência, porque tem uma hora que ela olha, e aí tem um cara que ele tá todo enfaixado, ele tá exatamente igual o Homem Invisível lá, de 1933, se eu não me engano, que é todo enfaixado e usa um óculos e tal. E o diretor já falou, é uma referência ao Homem Invisível. Tipo, de fato, começou. E quando ela olha pra ele, ela... O Homem Invisível, sabe? Tipo, meio que foi isso. Bom, mais tarde ela tá lá tomando banho, ela sai do banho porque ela recebe uma ligação, e na ligação tá falando, a enfermeira fala pra ela que foi encontrada uma dose alta de diazepam no sangue dela. E ela fala, mas eu não tomo diazepam. Ela desliga o telefone, quando ela volta pro banheiro, o vidrinho de diazepam tá lá. Só que é interessante isso, porque muita gente não cata da primeira vez que assiste, mas quando ela sai do banheiro, o vidrinho não tá lá. Quando ela volta, tá. Ou seja, o Adrian tava no banheiro observando ela tomar banho. Meu Deus. Ela olha o vidrinho e já começa a passar mal. Porque é exatamente o vidro que ela perdeu quando ela fugiu da casa do Adrian. É o diazepam que ela deu pro Adrian desmaiar. Ela vai lá na empresa da família e pede pra falar com o Tom. Começa a falar pra ele parar de fazer o que ele tá fazendo. E ela vai com o James, né? Só que aí o cara, o irmão dele, desconversa. Ele fala, não tô entendendo. Você achou um remédio que você tinha perdido e aí é o meu irmão que fez isso? E aí ela explica que ele, quando ele tava vivo, ele falava pra ela bem assim. Quando ele pegava ela pensando, ele falava, você nunca vai fugir de mim. Nunca. Aonde você estiver, eu te encontro. Você não vai me ver, mas eu vou deixar o recado. Você vai captar o recado. Eu vou deixar um detalhe que vai dizer que eu estou ali. Só que o jeito que... Como ela tá muito fragilizada, ela tá muito quebrada, o jeito que ela fala, ela parece louca falando. Então dá uma angústia na gente, que a gente fala bem assim, meu Deus, esse cara tá desconversando. E ela fala, você sabe do que eu tô falando. Alguma coisa me diz que você sabe do que eu tô falando. Só que esse cara também é um pau no c... mandado pelo irmão, quando o irmão tava vivo. Ele mostra as fotos do Adrian morto. Fala bem assim, não tem como, meu irmão tá morto. Ela sai de lá revoltada e vai falar com a irmã dela. Chega lá, a irmã dela fecha a porta na cara dela, porque ela fala bem assim, eu recebi o seu e-mail e pode deixar que eu vou te deixar em paz. Ela fala, que e-mail? Ela não mandou e-mail nenhum. Quando ela chega em casa, ela abre o e-mail dela, vê lá e-mails enviados. Nossa, um e-mail, um textão de Facebook desse tamanho, acabando com a irmã dela. Falando que ela sufoca, que ela é uma chata, que ela queria que ela tivesse morrido, que ela não vai ver o dinheiro que ela vai receber, que ela tá recebendo agora 100 mil por mês, que ela não vai ver a cor desse dinheiro, se ela tá achando que ela vai ver esse dinheiro. Um e-mail horrível. Ela começa a chorar porque ela percebe que ela tá ilhada. O James não acredita nela, a irmã dela não acredita nela, ela tá ilhada de novo. Ela tá como ela se sentia quando ela tava com o Adrian. Parece que ele criava uma maneira de ninguém ser capaz de ajudar ela. Ela tá de novo desse jeito. É muito louco. Aí a Sydney chega, porque ela tá no chão, e aí tem uma cena que essa cena me irrita um pouco, mas faz parte do roteiro, né? Aquele momentinho que eu passo um pano pro roteiro, porque tá bom, né? Vamos desenvolver isso aí. Mas a Sydney fala com ela, fala que tá tudo bem e tal. Aí do nada ela toma um socão na cara, a menina. E ela começa a gritar como se a Cecília tivesse dado o soco nela. Mas você tava olhando pra Cecília, você viu que a Cecília tava no chão, você tomou um soco do nada. Como que você acha que foi a Cecília? Você devia ter falado, caralho, alguma coisa me deu um soco, um espírito me deu um soco. Ai, meu Deus. Sydney. O que você fez? Para! Para, pai! Para! Ah, porra! Mas não, ela grita que foi a Cecília. O James chega, fala pra Cecília se afastar, fala que vai levar a Sydney pra outro lugar e fala pra Cecília, arranja um lugar pra você ficar, que eu acho que não dá mais pra você ficar aqui. Você tá muito louca, você tá falando uns bagulho que não tem nada a ver. Não tá, eu acho que não dá mais. Coitada. Coitada. A irmã desprezou porque acreditou no e-mail. Ele não acredita que não foi ela que bateu na filha. Gente, que loucura. Ele sai. Aí ela fica louca. Ela espalha pó de café no chão, assim, pra ele não chegar perto dela, pra ela ver se ele chegar perto dela. E aí ela fica um tempo quieta. Aí ela fica olhando pro nada, pra porta, e ela tem certeza que ele tá ali. Só que a gente não tem certeza se ele tá ali. A gente não sabe, porque ele vai e volta ali dessa casa, né? Ela começa a falar, por que eu? Por que que você tá obcecado por mim? Tipo, eu sou uma menina tranquila, nada a ver, que tava numa festa, a gente se conheceu do nada. Depois a gente vai entender a obsessão dele por ela. A gente vai entender por que que ele ficou obcecado por ela. Mas nesse primeiro momento, ela quer entender o que que foi que eu fiz. Aí ela tem uma ideia. Ela pega o telefone e liga pro celular dele, porque ela fala, se ele tiver por aqui, o celular dele vai tocar. Ela escuta a vibração no sótão. Bem em cima dela. Ah, desce a escada, sobe no sótão, encontra o celular dele. Encontra o celular dele, encontra uma faca dentro de um plástico. Ou seja, era a faca lá da cozinha. Lembra a faca da cozinha que eu falei que desaparece do nada? Pois é, era a faca que ela tava segurando. Ou seja, né, vem crime por aí. E aí ela recebe uma mensagem no celular escrito surpresa, que é ele mandando surpresa. Surpresa.
Aí é tensão. Que ela tá lá em cima, ela sai andando pelo sótão e ela fica olhando pro espaço vazio do buraco do sótão da escada. Ela pega uma tinta e joga ali. E ele tá ali. Gente, isso é um jump scare. É um puta de um jump scare foda que eu amo. Ele cai da escada, né? Óbvio, a gente descobre que ele tá ali de fato. Ela desce, chega na cozinha, ele se limpou. E é ali na cozinha que ela começa a gritar. Ele pega ela. Menino, ele dá uma surra nela. Horrível. E a cena é boa. A cena é fantástica. Ele segurando ela, batendo ela na parede, jogando. Ele joga ela pela mesa. Nossa, é uma quebração. E é boa. E a direção dessa cena é maravilhosa. E uma curiosidade, como que eles fizeram essa cena, afinal de contas, né? Eu fiquei muito curioso, porque ela é tão... Ela parece ser tão simples, ela parece ter pouco CGI, ela parece muito de verdade. E o diretor, ele teve esse capricho, ele teve esse detalhamento. Ele não queria que em momento nenhum, nem a cozinha fosse de CGI, nem parte do cabelo dela, nem... Ele não queria, ele queria que tudo fosse de maneira muito prática. Só que pra surra não dava, não dava pra ser fiozinho puxando, né? Não dava pra ser. Então é um cara vestido com um traje de chroma key e foi utilizada uma câmera robótica, que faz, os movimentos são programados no computador, então a câmera ela faz sempre o mesmo movimento. Então primeiro ele filmou tudo sem eles, ali, filmou só a cozinha, depois filmou com eles, ele batendo nela e tal. Na pós-produção, removeram o corpo do cara e pequenos detalhes foram feitos no CGI mesmo, né? Pequenos detalhes do corpo dela, do cabelo, coisa mínima. Só que assim, uma coisa interessante, mais interessante ainda, é que essa câmera robótica, como ela faz o movimento preciso, exatamente os mesmos movimentos, ela tem uma contagem. Então toda essa cena foi ensaiada e coreografada na contagem da câmera. Por quê? A câmera não espera ele bater ela na parede pra ela ir pra parede, pra ela fazer o caminho da parede, entende? Ela vai fazer o caminho da parede, porque ela tá programada pra isso. Então, na contagem, ele tinha que jogar ela na parede, ela tinha que cair no chão, ela tinha que se arrastar, jogar ela pela mesa. Tudo na contagem. É muito legal isso. 34, 35, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Esse momento do filme, pra mim, é um dos mais impactantes, sem dizer que a trilha sonora, olha, foda. Bom, a Cecília consegue sair correndo da casa depois que ela quebra uns pratos na cabeça dele e tal. E ela sai parecendo uma maluca pela rua, sabe? Tem uma câmera de segurança, ela parece uma doida. Ela chama um carro e ela bota o endereço do carro lá na casa do Adrian. Ela chega, começa a vasculhar tudo, desce no laboratório e fala, ela tem certeza que ele arranjou um jeito de ficar invisível. E aí ela encontra aquela armação que não tinha nada. E ela fala, eu vou dar uma olhada aqui. A senha é a data do dia que eles se conheceram. E ela fala, nossa, como ele é doente, como ele é doente. Ela entra. E aí ela percebe que tem uma câmera olhando pra ela, porque ela percebe pelo tablet do lado. Ela fala, mas aonde que tá essa câmera? Ela não consegue achar essa câmera. Ela fala, mas como que essa câmera, quem é que tá olhando pra mim? Ela desativa no tablet, porque tem um botãozinho no tablet. E aí o traje aparece. É um traje todo tecnológico, umas bolinhas, que faz exatamente o barulho que ela tava ouvindo lá na casa. Ela pega o traje porque é a maneira dela provar que ele tá ficando invisível e que ele tá vivo e tá atrás dela. Ele não morreu. Ela esconde o traje lá em cima, num fundo falso que ela conhece do guarda-roupa. E em seguida, ela é atacada por ele. É uma cena tensa também. Esse filme, ele é cheio de cenas tensas, silenciosas. Ele é um filme silencioso. Ela percebe que ele tá entrando no quarto quando ele pisa no carpete. O carpete afunda. Aí ele bate nela, só que o cachorro vê ele. O cachorro sente o cheiro, né? Então o cachorro fica latindo pra ele enquanto ela foge. Eu acho que ele tem medo do cachorro atacar ele e foder o traje dele, né? Então ela foge. Ela pediu pro cara do carro ficar esperando ela. Ela imediatamente liga pra irmã e fala, me encontra num local público. Eu tenho que te ver num local público. Vai, por favor. Se você não for, me avisa, porque eu preciso ver alguém agora. Só que a irmã dela topa ele. Elas vão no restaurante. E aí a gente pensa, caraca, tá num restaurante, então tá tranquilo. Ele não vai conseguir fazer nada, tá cheio de gente, né? Ela conta pra ela, pra irmã dela, do traje. Fala que ele conseguiu um jeito de ficar invisível. Ela encontrou o traje, ela viu
viu o traje. Só que é aquilo, né, gente? Sempre com ar de louca, sempre com ar de fragilizada, de alguém que não tá muito bem. Você não tá bem. Você não tá falando coisa com coisa. Só que aí, em dado momento, gente, essa cena pra mim, ela me dá um ódio, ela é incabível, mas ela é boa. A faca tá flutuando do lado da Cecília. Aí a irmã dela vê a faca flutuando. Ela fala, oh. A faca passa no pescoço da irmã e vai parar na mão da Cecília. Que tem câmeras e de algum jeito... Que foi? Juro pra vocês. A Cecília, ela fica sem reação. Primeiro porque a irmã dela acabou de ser assassinada. Depois porque a faca tá na mão dela. E ela já sabe. Acabou pra ela. Não tem mais como. Ninguém vai acreditar no que ela fala. Acabou. Ela é presa, obviamente. Levada pra uma clínica. Tipo um manicômio mesmo. Sedada no manicômio. Ela fica gritando pra parede, falando, eu tô te vendo. Eu posso te ver. Eu posso te ver. E, mano, enquanto ela tá sendo sedada, sabe? Depois que todo mundo sai do quarto, ela já tá quase indo embora, que ela tá dopada, ele vira pra ela e fala, surpresa, mostrando que realmente ele tava ali. Surpresa? Só que o foda desse filme, sabe qual que é? É que a gente fica louco junto com ela, mas a gente de vez em quando desconfia dela. Por exemplo, nessa cena que ela fala, eu tô te vendo, eu sei que você tá aí. A gente ficou pensando, será que ele tá? E se ele não tiver? E se ele não tiver? A gente desconfia dela. Bom, o James visita ela junto com um advogado pra ver o que eles podem fazer. Tá difícil o caso dela, porque a irmã tomou a facada. Ela tava com a faca na mão. O James, ele tá querendo dar um voto de confiança pra ela, mas é difícil. É difícil porque ela sabe que, por exemplo, que o Adrian tá na sala que eles estão. A direção, né, a filmografia sempre colocando pra gente o espaço negativo, filmando espaços vazios, dando pra gente essa impressão que realmente ele tá ali, só que a gente não sabe. Então é angustiante pra gente, que a gente pensa, se ele tá ali, se o James levantar e sair com o braço aberto, rodando, chutando tudo, uma hora ele chuta esse cara, mas e se ele não chutar nada? E se o Adrian não tá ali, sabe? A gente pira também. O fato é que fica difícil pra ela. Porque ela parece uma louca, falando que tem um cara invisível. E ela começa a falar baixo, e ela fica parecendo mais louca ainda, sabe? Tipo, perseguida. E aí o pior, que a gente fala, pensa, ah, não dá pra ficar pior? Dá. Ela tá grávida. Ela descobre que ela tá grávida do Adrian. Aí é péssimo pra ela. Péssimo. O Tom, o irmão do Adrian, vem falar com ela. Vem falar que ela perdeu o direito à herança. Ela não vai mais receber os 100 mil por mês. Porque ela não podia se envolver em nenhum crime, nem nada do tipo. E ela tá indiciada por um crime, né? Por ter matado a própria irmã. E aí ele fala, então vou precisar que você assine esses documentos aqui. E ela vira pra ele e ela fala, meu, como você é patético. Tipo, basicamente, né? Ela fala, como você é patético. Você é uma versão menos evoluída do seu irmão. Você é uma versão ruim dele. E ele fica só ouvindo, né? Aí tem uma hora que ele fala bem assim, olha, tudo vai ficar muito ruim pra você, mas tudo pode simplesmente sumir, melhorar, voltar a ser o que era. Aí ele fala pra ela, você só tem que concordar em ter o bebê e voltar pra ele. E aí a gente descobre, é, ele tá vivo e o irmão dele sabe. Concorde em ter o bebê e volte pra ele. Bem baixinho. Aí pra gente é um ódio, que a gente fala, então você sabe que ela não tá louca, mas você também é um pau no cu, né? Você é um pau mandado do seu irmão, você é um pau mandado desse louco, foda. Ela empurra as coisas dele no chão, fala, eu não vou aceitar merda nenhuma. Quando ele tá indo pro chão, ela pega uma caneta. A gente pensa, bom, ela tem um plano. Que bom, ela tem um plano. E aí ela tá no quarto, ela vai pra parte ali do banheiro, liga o chuveiro e ela fica falando pro nada, né? Porque ela tem certeza que ele tá ali, então tipo, é pro nada, mas é pro Adrian. Que ele não vai ter nem ela e nem o bebê. E aí ela começa a tentar se suicidar. Ele tenta impedir ela. Quando ele tenta impedir ela, ela fala, ah, então você tá aqui. Gente, ela dá com a canetada nele e começa a danificar o traje. É maravilhoso. Por quê? Ele empurra ela e aí um policial entra e fala, ó, fica calminha, volta pra cama. Quando ele olha pro lado, o Adrian tá ficando de pé com o traje. É uma cena muito boa, porque a gente pensa, finalmente a gente se sente validado junto com ela. Que agora o cara tá vendo. Ele é atacado pelo Adrian, o Adrian bota ele pra dormir com a própria arma de choque dele. E aí ela sai. Quando ela sai, ela tenta fugir, os médicos começam a arrastar ela pra trás. Gente, o Adrian começa a bater em
todo mundo. Chega uns policial e, tipo, tem uma hora que a câmera, ela faz uns movimentos que a gente pensa, essa câmera devia estar filmando o policial, ela não tá. Então quem ela tá filmando? O Adrian. Então a gente começa a pressupor aonde ele tá, sabe? Nossa, ele pega faz o policial dar um tiro no próprio joelho, aí ele pisca, né? E os policial, eles sempre chegam. Primeiro eles chegam fracionados, não sei por que eles não chegam tudo junto, mas eles chegam fracionados de dois em dois. E eles já chegam mandando a Cecília ficar no chão. E ela fica, ele tá aí, ele tá atrás de você e tal. Quando eles olham, é muito boa a cena, porque o traje vai falhando, mas vai ficando bom e vai falhando e vai ficando bom. E ele vai atacando, ele bota todo mundo pra dormir. Tem uns que ele mata e alguns ele só bota pra dormir mesmo. Só que ele sai correndo. Ela sai correndo atrás dele na chuva e caça ele por ali. Uma cena super tensa, né? Na chuva, adoro. Ele pega ela e ele fala bem assim: você é uma idiota, porque se você acha que eu vou te matar, eu não vou te matar, eu vou deixar você louca. Eu vou atacar as pessoas que você ama, eu vou pegar um por um e vou matar um por um das pessoas que você ama, até você concordar com as coisas, e não vou ser pego. E aí ele sai, a Cecília sai louca, e aí ela atira no carro que ele tá, e faz com que o carro de trás perca a direção e bata. O cara sai do carro, ela sobe no carro do cara e começa a pra casa. Ela liga pro James e fala: vai pra casa agora, porque o Adrian vai tentar matar a Sydney, que é a filha do James, né? E não é que ele foi mesmo, gente. Ele chega, a Sydney acaba acordando com um pouquinho do barulho do traje, né? Que faz um silêncio total. Ela solta um spray de pimenta nele, ele bate, ela percebe que realmente tem alguma coisa ali. Ela sai correndo, mas ela é pega. Ele dá um socão nela no corredor, ela cai, ainda toma mais uns safonões e o pai dela chega, o James. Só que ele toma uma surra do cara, ele toma uma surra do homem invisível. Mas a Cecília chega, aí ela solta um extintor de incêndio que acaba marcando o traje e pá, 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 desce bala nele. Ele morre. Só que quando ela puxa o capuz, quem é? Não é o Adrian, é o Tom, o irmão do Adrian. Ó que merda, ó que bosta. Bom, o Adrian é encontrado pela polícia lá na casa dele, tá? Porque a polícia invade, não sei por que motivo, invade, encontra ele lá como se ele tivesse preso pelo próprio irmão, sequestrado pelo próprio irmão. E aí na polícia, a Cecília fala, não foi o irmão dele, o irmão dele foi um bode expiatório, ele usou o irmão dele. Aí o James fala, mas o irmão dele tava lá, né? Ele fala, cara, Cecília, essa é a melhor chance de você se safar, você só tem que aceitar que foi ele que fez tudo com esse tal desse traje invisível que a gente viu, agora tem provas, e já era, você tá livre. E ela fala, mas não foi, foi o Adrian. Vocês têm que pegar o Adrian. Ela fala, ele forjou a própria morte. É óbvio que ele forjou o próprio sequestro. Se ele foi capaz de forjar a própria morte, ele foi enterrado. Existe uma certidão de óbito no nome dele. Forjar o próprio sequestro é fichinha pra ele, é óbvio. Só que... meio que o cara não compra a ideia, não fica nessa questão. Aí a Cecília fica louca. Ela fala, ah, quer saber de uma coisa? Tem uma noite que ela simplesmente liga pro Adrian, marca um jantar com ele e vai. Ela chega, tá toda bonitona, ele fica super feliz que ela marcou o jantar com ele. Aí ele fala, ah, não sei o que você gostaria de comer, então pedi um monte de coisa pra você comer. Aí ela, ai, obrigada. Eles sentam, começam a conversar. Ela tenta fazer, ela fala, eu vou voltar pra você, a gente vai poder ficar juntos. Mas você tem que assumir o que você fez. Assume que era você. Assume que foi você que tava me perseguindo lá na casa do James. Pra mim, pelo menos. Aí tem uma hora que ele chega perto dela, ele não assume nada, né? E aí ele fala assim, você sabe que eu te conheço como ninguém. Você sabe que você tem que ficar comigo. E o grande lance dele, sabe qual que é? A obsessão dele, sabe qual que é? É que ela deixa ele nervoso. Ele tem muito dinheiro, então ele compra, ele tem tudo o que ele quiser na vida dele, menos a Cecília. Todas as mulheres que ele quiser caem aos pés dele, menos a Cecília. A Cecília não quer ficar com ele. Ela não é apaixonada por ele. Ela não tá nem aí pro dinheiro dele. E é isso que deixa ele louco, obcecado por ela. Ela é a única coisa que ele não pode ter. É por isso que ele é tantã. E aí ele fala pra ela, eu te conheço como ninguém. Só eu te conheço. Você sabe que você tem que ficar comigo. Aí ele fala, isso não deveria soar como uma surpresa. Não deveria ser uma surpresa. Ele fala surpresa pela terceira vez pra ela. Como quem diz, ele tá mandando pra ela, né, a informação, a ideia de que eu sei que você tá grampeada, eu sei que tem gente ouvindo, eu sei que você ainda quer me pegar, tipo, deixa de ser patética.
Não adianta você tentar fugir de mim. Não adianta, não adianta. Você vai ter que ficar comigo, de um jeito ou de outro. Ela fica muito fragilizada, ela chora e ela aceita. Ela faz um ar como quem aceitou, sabe? Tipo, eu me rendo. Ela fala, deixa eu ir no banheiro, me recompor. E ela sai. Ele tá comendo e ele conhece a Cecília como ninguém. Ele conhece os pensamentos dela, ele é muito louco, né? De repente, quando ele tá comendo, ele se toca. Que foi meio repentino, foi meio esquisito, foi meio... Ele não tá decifrando direito o que foi que a Cecília parou pra pensar. E é aí que, de repente, ele começa a se debater na mesa, segurando uma faca. E aí ele passa a faca no próprio pescoço e cai. A Cecília aparece segundos depois, vê ele ali no chão, fica desesperada, pede pra chamar a polícia. O James, que tá ouvindo lá do lado de fora, sai correndo pra ver o que foi que aconteceu. Chama a ambulância, fala, pelo amor de Deus, eu acho que ele tentou se matar, que ele tentou se suicidar. Ela afasta, sai do ângulo da câmera de segurança, para com o showzinho, com o teatrinho, olha pra ele e fala, surpresa. Surpresa. Meu amor, eu sou atriz, dá licença, né? Porque por essa ele não esperava. Essa que ela ia vestir o traje, vim e fazer com que ele se suicidasse agora assim na frente das câmeras. Tipo, não tem como falar que foi, que não foi o que aconteceu. Por essa ele não esperava. Ela sai, encontra com o James e aí ela fala, você ouviu tudo. Ele se suicidou, eu não fiz nada. Fazer o quê? E aí o James olha na bolsa e aí ele vê o traje. Né? E aí ela olha pra cara dele, né? Só com uma cara assim. Ele fica olhando pra cara dela. E é meio foda. Ela sai, e aí ela sai com ar. Ela fecha o olho e pela primeira vez você sente que ela tá respirando livre. Agora ela tem certeza, né? Ela fez o serviço com as próprias mãos. Mas o foda é que até no final, até aqui, nos momentos... Tipo assim, cara, não tem mais o que eu possa fazer pra provar pra você. Até aqui, o James ainda olhou pra ela com desconfiança. Ele ainda olhou pra ela com uma cara... Pelo menos a minha interpretação. Ele ainda olhou pra ela com uma cara de quem diz... Eu não imaginei que você pudesse fazer uma coisa dessa, sabe? Tipo, meu, peraí, sabe? É muito angustiante, sabe? Desse jeito termina O Homem Invisível. É assim, é quase 2 horas de loucura esse filme. É um puta de um filme, sabe? Aí algumas curiosidadezinhas que eu não quis trazer durante, enquanto eu tava fazendo o roteiro, que eu falei bem assim, cara, eu não quero cortar a atenção do filme com curiosidade. Então eu trouxe só a da cozinha, e depois a da cozinha eu falei, vou seguir direto. E aí agora eu vou falar algumas coisinhas legais sobre o filme, que primeiro, ele custou apenas 7 milhões pra ser feito, né? Ele teve algumas locações, alguns cenários que precisaram ser montados, e como eu disse, o diretor não quis usar CGI pesado no filme, porque ele não queria que o CGI roubasse a cena. Ele não queria uma cozinha de CGI, ele queria que a coisa fosse muito real. Muito, o máximo real possível. E ele conseguiu, né? Ele conseguiu fazer com que a gente acreditasse que esse cara tá invisível. Porque no filme, principalmente o último, antes desse, né? O penúltimo, O Homem Invisível, eu lembro que é um experimento e o cara vai ficando invisível na maca, assim. Eu tenho uma memória desse filme, assim. Eu gostava até dele. E é com o Kevin Bacon, se eu não me engano. Só que é meio, entre aspas, né? Meio mágico. Esse aqui, ele não é muito mágico. Ele é muito possível, parece. A gente compra a ideia do realismo que ele passa. E eu acho que muito se deve ao fato dele não ter usado quase CGI. Então foi barato o filme e teve uma bilheteria de mais de 145 milhões de dólares. Ou seja, 7 milhões para 145 milhões, cara, lucrou muito esse filme. Então foi um sucesso. A crítica amou, né? O Rotten Tomatoes, ele é simplesmente mais de 90%, praticamente. Não sei se ele tá em 90% ou mais de 90% ainda. Porque ele é fantástico, né? É um filme muito bom. Teve um crítico que falou mal dele, assim, que falou que o filme é perto de Corra e um outro lá, que eu esqueci agora, que é um suspense, ele fala, bem assim, isso aí é nada. Falei, gente, não é possível. Esse crítico tava completamente amargurado quando ele foi assistir o filme, pra ter achado isso. O filme é muito bom. A cena de abertura era pra ter sido diferente também. Eles queriam que o diretor, os produtores queriam que o diretor escrevesse pelo menos 5 minutos antes do momento da fuga, que é a noite da fuga. Tinha que ter 5 minutos de filme mostrando a relação abusiva dele com ela. Então, ocasiões, momentos, passagens aonde ele fosse abusivo pra gente entender o quanto ele era monstruoso com ela. E aí o diretor convenceu os produtores de que não era necessário, porque durante o filme isso ficaria claro. Então ele falou, nós não vamos precisar exemplificar isso, porque nós vamos deixar que os espectadores decidam o quão monstruoso ele era. E ele falou, e eu garanto pra vocês que os espectadores vão conseguir definir o pior monstro possível, porque eles vão ver no olhar da Elizabeth Moss o desespero que ela sente
gente de imaginar que o Adrian tá ali observando ela. E é realmente isso, né? Durante o filme, a gente realmente pensa que a gente não sabe de certo o que ele fazia com ela, mas a gente tem certeza que ele era um monstro, que ele era terrível. Então assim, foi um acerto gigante não mostrar que tipo de monstro ele era, deixar a gente decidir. Porque o negócio fica pior ainda, né? Quando depende da gente imaginar, fica pior ainda. E uma última curiosidade é que a primeira cena a ser gravada do filme foi a última. Essa última cena onde eles conversam, né? E enfim, ela tá ali na mesa e tal. Ela foi uma das primeiras, né? Ela não foi a primeira, mas ela foi uma das primeiras cenas a serem gravadas. E aí a Elizabeth Moss, ela fala em entrevista que ela tava muito nervosa de saber que essa cena seria uma das primeiras, porque ela tem o lance do processo de gravar algumas cenas antes, principalmente as do filme, pra ela saber como que a personagem dela vai lidar com as situações, pra quando chegar no clímax final, ela saber qual que era a roupagem que ela tinha que usar. Se ela tinha que estar mais nervosa, se ela tinha que estar mais decidida, se ela devia estar ainda mais fragilizada, ela não sabia. Então, ela fez um pouquinho de cada, sabe? Ela chegou como quem tá decidida do que tá fazendo, decidiu ser um pouco mais fragilizada durante a conversa. Depois, quando ela vai no banheiro, ela volta mais certa. Quando ela mata o Adrian, ela não queria parecer arrogante. Ela queria parecer alguém que fez a única coisa que era possível ter feito, sabe? Ainda assim, sarcástica. Então, a gente percebe que a Elizabeth Moss é uma puta de uma atriz, quando a gente descobre que ela teve que montar na cabeça dela como ela estaria nessa cena, na última cena do filme, sendo uma das primeiras a serem gravadas, pra poder entregar pra gente tudo que ela entregou. E é incrível, tá? Então, tipo assim, a gata é incrível. Eu não entendo, assim, que não foi indicada nada, Oscar, nada. Eu não entendo. É tipo a Colette. A Colette não ter sido indicada por Hereditário, pra mim é um absurdo, porque o que ela fez em Hereditário, a atuação dela em Hereditário é uma coisa sem igual, sabe? O Oscar, a academia, esnobar a entrega da gata, acho ridículo, tá? Da parte do Oscar esnobar só porque é filme de terror, né? Normalmente terror nunca entra. Suspense até que tem uma coisinha ali, mas terror, porque a Elizabeth Moss, fantástica, tá? E é isso, vocês conheciam o Homem Invisível, gente? Comenta aí embaixo, quero saber o que vocês acharam, se vocês gostaram do filme, gostaram das curiosidades, gostaram da maneira que foi. Eu tava muito ansioso pra trazer esse filme pra vocês, então eu espero que eu tenha feito jus, sabe? Eu espero que daqui a uns anos, quando eu assistir esse vídeo, eu diga: ah, esse vídeo tá muito bom mesmo, adorei. Eu espero, gente. Assim como eu espero que vocês tenham gostado também do vídeo de hoje. Então, um beijo, e até o próximo vídeo.